Dia dos Namorados tá chegando, né? E a gente esqueceu o que quer arrasar no batom, na make, em tudo. Então eu vim aqui compartilhar com vocês top 5 batons favoritos que eu com certeza iria usar nessa data especial. Então se você quer conferir esse vídeo, se você gosta de vídeo de batons, já deixa o gostei pra mim, gente. Clica bastante em gostei e comente aqui embaixo, tá bom? Que eu venho mais vezes com top 5, top 10, top tudo. E é isso, gente. Então vamos ao vídeo. O primeiro batom é esse que eu estou usando, que é um batom nude que eu amo e vocês sempre me perguntam qual batom eu estou usando. É o batom em bala da Ruby Rose. É a cor 211. Eu sempre esqueço, gente. Na verdade, eu não decoro muito bem. E esse nude é levemente rosado, um rosa queimado, cor de boca. Eu amo esse batom, é uma opção de batom que eu uso no meu dia a dia, que eu uso numa maquiagem que quando os olhos é mais dramático, eu quero algo mais suave nos lábios, porque ele é um batom em bala, então ele é levemente cremoso, não é um batom mate, totalmente mate, e eu gosto do resultado dele, acho que fica meigo, e vale a pena apostar Dia dos Namorados. Ainda na pegada de batom nude, o próximo batom, que é um dos meus favoritos, é o Castanhale da Quem Disse Berenice, que é um batom levemente acinzentado, com fundo lilás. Eu amo esse batom, gente. Vocês sempre perguntam também quando eu tô usando. Camila, que batom é esse? Então, é o Castanhale da Quem Disse Berenice, batom líquido. Em terceiro lugar, ainda falando de batons românticos, batons delicados, tá o batom Charme da Ricoche, que é um rosa que fica lindo pro nosso tom de pele, porque não é aquele rosa que chama muita atenção, é aquele rosa que casa com a tonalidade de pele negra. E eu amo esse batom, gente. E agora em quarto lugar, pra você arrasar com boy, eu não podia deixar de escolher o meu batom, o batom Camila Nunes para ter blogs, que é esse vinho marrom. Ele vai variar muito conforme o tom da pele, mas ele é uma ótima opção se você quer arrasar, gente. Então, ó, batom poderoso também é ótimo pra esse momento, pra chegar chegando. E por último, em quinto lugar, não menos importante, o clássico batom vermelho. E o meu favorito do momento é esse da Quem Disse Berenice, que é o Terracotali. Amei esse batom. Ele é um vermelho aberto, mas ao mesmo tempo ele casa com o tom da pele, sabe? Fica bem bonito, bem vibrante. Eu amo, tô usando muito. Bom, gente, então esse foi o top 5 batons pra vocês arrasarem no Dia dos Namorados. Eu espero muito que vocês tenham gostado da dica, tá bom? Lembrando que esses são os meus batons favoritos. Eu sei que você tem seu batom favorito aí em casa, então se joga. E foi isso, gente. Lembrando, se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar aquele gostei, que é muito especial. Também não esqueça de se inscrever aqui no canal pra não perder os vídeos novos. E lembre-se de ativar o sininho pra receber notificação quando tiver vídeo novo. E também me acompanhe lá nas redes sociais, que eu tô sempre ligada por lá, tá bom? E é isso, um beijo e até o próximo vídeo.